Dizinha, show. Ah, é, eu não contei, né? Tive um pesadelo brabo. Deixa eu contar pra vocês meu pesadelo. Vocês escolheram o meu operador antes. Vou de mouse com a comando. C4, beleza. Então, olha esse pesadelo. Eu sonhei que. Aliás, eu sonhei não, calma. De manhã caiu um bicho no meu nariz, assim, ó. Pum, tava no teto, caiu no meu nariz, assim, ó. Aí eu no susto dei aquele tapa, né? Quando eu dei o tapa, ele foi pro edredom. Ele foi pra cima do edredom. Aí eu prendi ele com o edredom, assim. Falei, mano, preciso chacoalhar. Mano, um bicho desse tamanho, assim, ó. Gigante. Em choque, né? Aí, mano, aí levantei, a Giovana acordou. Que foi, que foi? Ah, não, o bicho caiu em mim. Prendi ele no edredom. Aí a Giovana, meu Deus, que bicho que é? Eu não sei. Peguei todo o edredom, levei pro banheiro e comecei a chacoalhar pro bicho sair, né? 8 e pouco da manhã, isso foi de minhas 4, 8 e pouco da manhã tava eu lá chacoalhando o edredom. Aí vem o choque. Não tinha bicho nenhum dentro do edredom. Aí agora a fita é, será que realmente não tinha bicho nenhum no edredom? Ou será que o bicho conseguiu fugir antes que eu matasse ele? Eu não sei. E eu tava acordado, esse é o ponto todo da história. Eu sonhei acordado. Péssima ideia. Gênio. Depois dessa. Mano, então, aí a real é que eu não sei se eu sonhei. Eu não sei se era um bicho de verdade. Nossa, entreguei muito isso aqui, não devia ter descido. Ter jogado uma C4 ali no cantinho, era tão óbvio, né? Eu não sei, guys. Eu não sei se eu sonhei. Eu não sei se de fato tinha algum bicho. Não sei. Foi terrível. Não, é certeza que eu peguei. Aí eu chacoalhei o edredom, estendi a cama inteira. Mano, arrumei tudo. Um abraço, não achei o bicho. Desse tamanho. E aí, como faz? Assim, eu tenho muito. Mano, eu lembro claramente, assim, tipo, eu fui alongar, aí o bicho caiu, aí eu bati, aí eu olhei no edredom e embrulhei, assim, tá ligado? Aí eu fiquei segurando, mano, aí peguei o edredom inteiro, levei pro banheiro. Aí a Giovana acordou, me viu fazendo tudo isso, eu comecei a chacoalhar o edredom. Mano, virei, desvirei, nada. A Giovana acordou, saiu da cama. Eu estendi ele na cama de um lado, do outro, nada. Dobrei, enrolei, guardei. E é isso aí, irmão. E aí? Eu não sei, velho. Mano, eu tenho certeza que aconteceu. Eu tenho certeza. Mas eu acho muito que eu tava, tipo, sonhando. Tipo, misturou, tá ligado? Meu sonho. Provavelmente, eu não sei, velho. Mas eu fiquei preocupado, mano. Porque meu cérebro. Pro meu cérebro, aquele bicho era 100% real, velho. 100% real. Que maluquice, né? E aí, o que você faz numa situação dessa? Cara, foi um sonho lúcido. Aí tem o fator que ontem eu dormi 4 horas da manhã. Tem o fator de que era 8h30 da manhã e isso. Talvez tenha sido um pesadelo. Eu troquei. Eu tava com Invisalign novo, então tava com dor. Enfim. Tira a cara. Take the cara out. Put your face off. Boa. Nice, bro. E aí, mano? Pois é, velho. É coisa de hospício, isso, não é? Vi inseto, mano. Eu lembro minha vozinha, quando ela começou a dar os primeiros sinais do Alzheimer, a parada era tipo assim: gente, olha quanto bicho aqui na minha cama e se bater e tal. É muito tenso isso, mano. Eu fiquei preocupadão, velho. Falei, caralho, tô ficando, mano. Na febre, velho. Foda, né? Enfim, mas tá tudo bem. Mas confesso que fiquei em choque. Não, não fiquei de boa, não. Fim de boneco rápido.
Então, não tava de barriga cheia, velho. Não tinha comido nada. É, já era 8 horas da manhã, velho. Se não fosse pra ter pesadelo. Foda, né, mano? E aí eu fiquei nesse Heavy Straves, mano. Mano, pra mim, é 100% real. Aí eu parei, né, e falei, bom, vamos refletir sobre o que aconteceu, né? Contei até 10. Só de falar, tá me dando coceira. Contei até 10 e falei, mano, vamos lembrar. E aí eu tenho uma leve lembrança de que eu vi o bicho caindo no meu nariz pela terceira pessoa. E aí é só nisso que eu tô acreditando que é um sonho, tá ligado? Porque eu tenho essa pequena lembrança de mim na terceira pessoa vendo o bicho cair no meu nariz. Sacou? Aí é minha única, tipo, entre aspas, certeza de que esse pau bagulho é... Pinada burra. One friendly operator remaining. Baited. Quase. Será que é falta de férias isso? Talvez. Caralho, Rodrigo, não fala isso não, mané. Que aí eu vou ficar louco, mano. Aí, se for uma experiência transcendental, aí vai ser foda. Mas a parada é que eu não achei o bicho, né? Isso faz com que o bicho deixe de ser real a partir do momento que é Oryx na Ranked. Né? Então, se eu não achei o bicho depois, é sinal de que eu sonhei. Nossa, sonhar que tá mijando é a pior sensação do planeta. Eu já sonhei, mano, eu já sonhei umas 20 vezes que eu tava mijando. Por sorte, nenhuma das vezes eu mijei na cama, irmão. Mas a sensação que eu acordo é oficialmente de que eu estou mijando na cama. Você acorda e fala, meu Deus. Aí você vê se você não tá mijando. Aí você fala, ufa. Mas dá um choque, não dá? Dá um gelinho nas entranhas. É ranked, manos. Agora esse de hoje foi fita, velho. Porque eu acordei e eu acordei chateado, tá ligado? Eu não acordei alegrão, falando ufa, falando sua. Não, mano, eu acordei e tipo, demorei... Mano, eu demorei, sei lá, tipo, muito tempo pra realmente conceber de que aquilo foi um sonho, tá ligado? E aí acabou que era, tá ligado? Mas enfim. Bomb located by Op4.
Ah, caralho. Ele tava mirado em mim, será? Teria pegado esse cara tudo de costas, velho. Toma surra. Eu nunca sei se tá botando um ovo, não, mano. É, esse stun é foda, mano. Pô, podia ser, sei lá, metade do tempo do stun já ia ser foda, velho. O tempo que ele é muito, mas fica muito tempo cego, é foda. Buckzão da massa. Foda, né, mano? Como que ficou no Nioh? Tive que sair. Mano, foi bom. Finalizamos um boss difícil no Nioh. O primeiro boss ali da mina que dá stun na gente. Bem legal, a vampira. Então foi bem do caralho. E aí ficou duas missões secundárias que eu vou fazer off-stream. E amanhã a gente volta com o Nioh na campanha principal aí. Sem missão de vocês não perderem muito tempo. Valeu, Caduzeiro. É nóis, irmão. Bom descanso pra você, bem. Bom dia, Hélio. Located a bomb. Top four last stop. Reload! You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Send it up, Gemini. É, o boneco é legal, mas a habilidade dele, o stun é tão grande, né, o Oryx, que ela fica inútil, velho. Você dá isso aí no meio de uma treta, é muito embaçada, ela é muito barulhenta. Parece que eles quiseram ter muita cautela pra lançar o boneco, só que aí o boneco ficou meio merda. Foi um bom round, mas, gente. Concentradinho, vocês viram?
É bom, mano. Quando sua mira tá fria, dá uma treinada naquele caça terrorista lá, dá um. Né? Mas, mano, toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama, velho. Me diz aí, ô Eliseu, o que que você vai fazer? Ele vai bater com a patente pra se defender. Diz aí, Eliseu, o que você vai fazer? Vai bater com a patente pra se defender. Ele vai dar uma bronzada na cabeça dela. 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 Ai, ai. Entenderam? Essa é boa, mano. Você canta essa musiquinha pra pessoa. O cara fala, eu vou usar a patente pra me defender, mas ele vai dar uma pratada na cabeça dela. Foi uma boa piadinha. Vai prender o edredom pra se defender. Me salvou esse maluco aí, hein? Caralho, já tá pesada, mano. Ai, ai, senhores, são muito engraçadinhos, viu? O Buckzão tá com brabo aqui no joguinho. Ô, Adilson, fica tranquilo, meu querido. O importante é que você chegou e está entre nós. Eu vou usar o ketchup pra me defender. Ele vai dar uma ketchupada na barata dela. Ele vai dar uma ketchupada na barata dela. Ele vai dar uma ketchupada na barata dela. Drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. Be advised your drone has located a bomb. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. Pior que eu nasci no lugar errado, eu queria ir sofá redondo.
Ai, a Val que me viu na câmera. Ai, que cagada, velho. O cara veio pra estourar a Claymore e acertou o ângulo. Olha, cagada. Ele viu o laser, ó. Virou. Ah, pior que não, mano. Ele ignorou a Claymore mesmo. Salve, Rodrigão. O Rodrigo virou um apoiador, mano. Seja bem-vindo, carai. Valeu pela força, irmão. É nóis. Tamo juntasso. Ai, mano, overtime. No. Bom, eu tô fazendo a minha parte, né, queridos? Mas não tem mágica também, né? A partida tá bem equilibrada, mano. Ué. Caralho, No Way Out ficou bravo, velho. Carregando essa rodada.
15 seconds. 10 seconds to go. 5 seconds remaining. Op 4, last op standing. Rapaz, só a killzinha fundamental aqui pra ganhar um round, hein, velho. Você é louco. Ainda bem que o Doc veio me ajudar, mano. Nossa, que bala que ele deu também. Uff. Tá em qual rank, mano? A gente tá jogando teste server, velho. Então não tem rank, hein. A gente tá jogando aqui só pelo Berego Neves pra jogar com os operadores novos. Ah, mano. Eu prefiro nascer na piscina. Honestamente, não sei do que jogar, não. Então, uma rodadinha de Ashe. Vamos ver se eu surpreendo um pouco, né? Mas vou tentar jogar safe, não vou rushar, não. Jogo de boa, vou tentar garantir essa win. Precisava ganhar esse round, velho. Foda, né? Your drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. Ten seconds to insertion. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Boa. Aí, mano, carreguei uma win na ranked de... pra dormir feliz. Ó. Só tirinho nas costas. E aí, queridos? Foi boa ou não foi boa? Comenta aí.